está no ar o MMTV Especial 10 Anos. Quem se lembra dessas vinhetas de abertura dos programas? É muito legal a gente reviver essa memória, né? Pois é, e hoje, em ritmo de comemoração, vamos ver os momentos que marcaram essa década que o Mangalarga Machador viveu e que nós contamos todas as noites de domingo aqui para você. Nós entramos dentro da sua casa. Levamos informação, conteúdo, entretenimento, dicas, curiosidades sobre o universo do nosso Machador. E para fazer tudo isso, e modéstia à parte, de uma maneira muito bem feita, precisa de uma equipe muito dedicada. E é isso que eu vou fazer hoje. Eu vou mostrar para você os bastidores do MMTV. Então vem comigo, olha, e vai começar por esse aqui, ó. Fica de pé pra gente, Lulu. Olá, pessoal, tudo bem? Esse aqui é o Luiz, ele é o nosso motorista que leva toda a equipe e viaja pelo Brasil todo com a equipe, Brasil, né, Luiz? Inteiro rodando, é trabalho bacana, né? Primeiramente, eu gostaria de dizer que é uma honra, né, participar dos 10 anos aí do MMTV. E trabalhar ao lado de pessoas extremamente profissionais, pessoas dedicadas e principalmente apaixonadas pelo Mangalarga Machador. Né? E mais também, né, Lu? A gente é quase uma família, quase, né? Uma e família, precisa ter esse clima gostoso entre a gente. Precisa ter um clima bacana, né? Porque está na estrada todo final de semana. E isso aí que faz o trabalho fluir, né? Essa aqui é a Ana, nossa recepcionista. E agora eu vou te levar lá para o segundo andar da BCCMM. A gente vai ali para a sala da comunicação. Quer lá ver como é que é? Passando aqui, ó, aqui tem uma sala de reunião. E chegando aqui agora, ó, é o pessoal do jornalismo, do marketing, da comunicação de toda a BCCMM. E eu vou bater um papo agora com a Flavinha, ó. Tá o Junqueira aqui, tem a Paulinha, esse pessoal que faz toda a comunicação acontecer. Tudo bem, Flavinha? Tá bom, Fernanda. Tudo já com você? Olha só, eu quero que você fale pra gente qual que é a importância, né, do audiovisual na raça, expandir, né, a raça, o conhecimento dela pro Brasil, pro mundo, Flavinha. Hoje a associação, ela tem, assim como toda empresa, toda entidade, tem que seguir as tendências do mercado. Então, o audiovisual é de extrema importância para a gente conseguir fomentar ainda mais o nosso cavalo mundialmente, nacionalmente e para os fãs da raça, que hoje são tantos, né, Fê? Ô, Flavinha, e você também fez parte já de todo esse processo. Você conhece muito bem como que o MMTV funciona, né? Afinal de contas, você presta assessoria também, você já teve um pouquinho com a mão na massa nisso? Como é que é isso? Isso, a gente que fica nos bastidores da notícia, né, colabora tecnicamente com o MMTV no fornecimento de informações e no embasamento das pautas que depois serão mais elaboradas pela equipe de produção do MMTV e, assim, muito bem feitas, né? E eu acho que o MMTV está no caminho certo nesses 10 anos de trajetória. Sendo assim, vamos durar por muitos anos ainda, né, Flavinha? Isso mesmo. Obrigada, viu? Tudo de bom, viu? Parabéns. Obrigada. Pois é, e saindo agora da sala de comunicação, né, de jornalismo e marketing, a gente vai passando aqui, olha. E aqui onde eu estou é uma antessala para chegar até a nossa salinha do MMTV. E eu tô aqui com a Sussu, gente. Aqui é o ponto de encontro de todo mundo, né, Su? É, a Su também faz parte desses 10 anos aqui. Ela que serve o nosso cafezinho. A gente sempre... Lógico que eu vou aceitar. Obrigado, Su. A gente chega aqui, olha. É a salinha do MMTV. E dá de cara com as nossas repórteres. Essa aqui é a Carla Sena, a Isabela Andrade, que vocês já conhecem aí das reportagens que a gente exibe aqui no MMTV. E o trabalho delas, gente, é rodar estrada, é buscar a melhor informação que a gente leva até você sobre o nosso cavalo, o Mangalarga Machador, né, meninas? É mesmo. E aqui desse lado, olha quem tá aqui. O Felipe Malaco, a Manu, vem pra cá que eu quero bater um papo com vocês. Cadê um outro microfone? Pega pra mim, Carlinha, obrigada. Vou deixar aqui com vocês, ó. Segura aqui, Manu. Tudo bem com vocês, né, gente? Bem, graças a Deus. Gente, estamos aqui falando sobre os 10 anos de MMTV. Manu e Felipe, vocês estão aqui desde o início, né? É verdade, Fernanda. Eu tô aqui há 9 anos, né?
E o Felipe entrou? Eu entrei 6 meses depois da Manu, por indicação dela. Fiz um teste com ela. Isso mesmo. E a gente está junto sempre, sabe? Desde o início mesmo, né, Felipe? Me conta um pouquinho, como é que é esse trabalho de vocês aí? Como é que é o seu, Manu? Então, eu participo de tudo, né? Eu estou desde o processo de produção, de mandar... Mandar não, né, gente? Entregar as matérias para as meninas, as pautas para as meninas, falando onde elas vão fazer matéria, onde elas vão viajar. E depois, o pós, a gente fica aqui também. Eu também ajudo na escrita, né, do roteiro do programa. Participo também das gravações, gravo também com você, né? E depois a gente faz a revisão final do programa e só quando tiver tudo prontinho que a gente manda, né, para o Canal Rural e aí passa o nosso programa lindo. E o Malaco entra que horas nisso, Malaco? Participa de tudo também? Não, basicamente assim, as equipes de reportagem, elas chegam aqui, né, com material, os cinegrafistas que estão filmando a gente nesse momento. Depois a gente vai mostrar eles aí. Eles descarregam o material aqui nos computadores, na nossa rede interna. Os repórteres escrevem o script da matéria, né, que é o off, que é o texto narrado que vocês veem aí nas reportagens. Eu faço a correção do texto e o roteiro das imagens lá naquela salinha lá para o pessoal que está lá, que daqui a pouco a gente vai para lá ver, né, Fernanda? Então eu faço o roteiro da matéria, né, sugerindo as imagens que vão cobrir esse texto, as entrevistas que vão entrar, quais partes das entrevistas que vão entrar. E fico de stand-by ali na reportagem, às vezes vocês me veem como repórter também. E acaba que esse interesse, né, pelo mundo do Mangalarga Machado, ele vai surgindo naturalmente. Uma coisa que você fala, você quer conhecer para ter propriedade também de falar. É bem natural porque, por exemplo, quando eu entrei aqui na associação, eu nem conhecia a raça Mangalarga Machado. Tive que estudar, acabei indo para cobrir reportagens no Brasil inteiro, copas, exposições, leilões. Tive a oportunidade de ir para fora do Brasil, então tive que estudar muito. Cheguei, inclusive, até a fazer prova, não oficialmente, mas lá na ENA. Fui lá, deixa eu ver a prova, depois que eles aplicaram a prova, evidentemente. Fui lá, fiz a prova para ver como é que estava o meu conhecimento. Então, assim, eu acho que eu acabei tendo uma égua hoje, Mangalarga Machador também, que sou usuário da raça, não sou criador, mas sou usuário da raça, faço minhas cavalgadas por aí. Então, assim, acabou que virou uma paixão. Você se envolveu. Eu me envolvi. Então, acabou que eu adquiri esse conhecimento técnico, que ainda estou adquirindo, não sei nada, gente. Tem muita coisa para aprender no Mangalarga Machador, é um universo muito grande. Mas isso ajudou, contribuiu para que eu pudesse desempenhar tanto a função na edição de texto aqui quanto na reportagem, né, Manu? Agora, falando em reportagem, você estava falando que você rodou Brasil, rodou mundo, nós vamos falar disso aqui. Como é que é isso, hein, Manu? Você também, né? Você rodou aí Brasil todo atrás de notícias. Como é Verdade. Que é isso? A gente rodou o Brasil inteiro, igual você falou. Roda ainda, né? E roda ainda, né? Do sul ao nordeste. Eu acho que eu não conheço só a região norte, que eu não tive a oportunidade de fazer matérias lá. Mas o restante, eu fui em todos os estados brasileiros. E o mais legal é que todo criador, né, recebe a gente na casa deles, né, numa família, a família inteira recebe a gente, fazem uma festa. E isso é muito legal. Nas exposições, a mesma coisa. A gente sempre é muito bem recebido. Porque além da gente estar contando as histórias deles, nós também, né, estamos ali fazendo parte. Né? A gente está compartilhando aquele momento, que é o momento de lazer deles. Aí muita gente pergunta, paixão... Qual que é o principal motivo do crescimento do Mangalarga Machado? É o MMTV? É o SRG? São as políticas que a atual diretoria tem feito? Claro que são. Mas eu acredito pessoalmente que a principal ferramenta de crescimento do Mangalarga Machado é o Mangalarga Machado. As características que ele tem que se adequam às necessidades dos usuários, criadores e profissionais que precisam de cavalo no século XXI. E o trabalho é esse, Manu, é mostrar isso, né? Trazer ainda mais conhecimento a respeito disso para que alcance ainda mais futuros criadores, né? É o que eu já ia te falar, é justamente isso. O Felipe está falando com tanta convicção porque virou também um associado, né, da raça hoje, ele também é usuário da associação. Só cavalgado, viu? Fala isso com tanta convicção e porque é o seguinte, nós apaixonamos pelo cavalo. É verdade. Então, eu cresci em fazendas, né? Eu sou lá de Santa Maria de Itabira e lá tem muito cavalo, muita gente apaixonada. Então, eu cresci vivendo cavalo, né? Então, para cair aqui foi excelente porque já uniu duas paixões. Já tava no sangue, né, Manu? Já tava no sangue. Mas eu acho legal isso, sabe?
é que essa paixão hoje é que nos motiva a fazer tanto programa, né? Tanta coisa bacana para todo mundo, né? Eu costumo falar que quando eu cheguei aqui, eu só ficava dentro de estúdio, né? Depois que eu comecei a campo, que a gente está com aquelas edições do MMTV Sem Fronteiras, que faz parte aí dos 10 anos aí dessa trajetória, quando eu comecei a conhecer os criadores, o processo de seleção, né? Como é que é feito todo esse plantel? Gente, como é que isso realmente é isso que você fala? Nossa, motiva a gente. Que prazer de estar aqui fazendo isso. E essa sua participação de interagir mais com o criador, com o público em geral, com o público do Mangalarga Machado, faz parte desse nosso processo de 10 anos de estar sempre tentando inovar. Porque televisão é inovação todo dia. A gente tem que trazer alguma coisa nova para o telespectador, de um formato diferente. Então, a sua participação aqui no programa nesses três anos. Então, faz parte desse processo de tentar sempre inovar para o nosso telespectador. E na Nacional é a hora que a gente também tem mais esse contato, ainda mais, né? Com os criadores, os tratadores, apresentadores. É o momento que a gente rompe a telinha e tá aí de cara a cara, nesse tete a tete, o toque, sabe? As pessoas chegando, querendo tirar foto e querendo conversar. Isso é muito legal. Tem muita coisa pra gente mostrar ainda. Eu vou falar pra você não sair daí, porque daqui a pouquinho a gente volta. O programa está só começando e está imperdível. Até já. Estamos de volta e o clima é de comemoração. São 10 anos que o MMTV entra na sua casa, levando informação e te aproximando cada vez mais do universo do Mangalarga Machador. Falando em aproximar você desse universo, vamos entrar aqui na sala de edição? A gente vai te mostrar como que funciona aqui todo o trabalho da montagem do programa que chega até você. Eu tô aqui com o Lu, que é o nosso editor, que tá fazendo aí a matéria com a Carlinha, né, Lu? Sim, tô editando a matéria da Carla aqui, que ela fez lá em Juazeiro do Norte. Como é que é o seu trabalho aqui, Lu? Então, as matérias chegam para mim através do Felipe, né, que os repórteres vão a campo fazer as matérias, trazem aqui para nossa sede, descarregam o material e fazem o roteiro. Aí eles passam para o Felipe que é o editor de texto, aí ele faz todo, faz o roteiro, passa para mim, aí eu monto as imagens, né? Caso tanto o texto com a imagem, monto a matéria que vai para o ar. Que bacana, hein, Lu? Legal demais. Muito, muito legal esse trabalho seu, viu? A Carlinha tá, fica aqui também acompanhando, dando as dicas, mostrando tudo, né? A sequência de todas as cenas. Isso te ajuda também, ajuda, né? Ajuda muito, né? Porque o repórter, ele foi a campo. Ele sabe o que aconteceu lá, ele sabe o que é melhor. Você ainda tá meio perdido, sim, né? Sim, aí na hora que ela chega aqui, que ela... Com certeza. Porque o texto é uma base para eu seguir acima da imagem. Mas ela sabe o que foi mais bonito, o que estava mais bonito lá. Então, ela passa a experiência que ela viveu em campo para mim, para eu encaixar aqui na matéria. Aí você acaba vivenciando tudo junto, né, Lu? Com certeza. Carlinha, fica de pé, vem cá conversar comigo. Essa matéria de Juazeiro do Norte, ela tem um gostinho diferente, hein? Por quê? Pois é, o que a gente fez nessa matéria? A gente fez os bastidores, então a gente contou desde o momento que a gente sai aqui de BH, lá no aeroporto de Confins, até a nossa chegada. E aí, como a gente elabora, como a gente pensa na matéria, né? E o nosso retorno também, nossa chegada aqui, que foi bastante interessante. Uai, gente, então falando nisso, a gente podia chamar essa matéria, vamos? Agora, vamos lá? Confere aí. A gente viaja muito, muito mesmo. E não tem dessa, não. É feriado, a gente tá na estrada. Agora acontece aqui nas ruas de Jardim, no Ceará, um desfile especial, desfile de 7 de setembro. E daqui a pouco vai sair daqui da cidade até a Fazenda Santos Dumont, uma cavalgada especial de Mangalarga Machador. E a gente vai contar todos os detalhes dessa nossa viagem. Confere só. Dia 6 de setembro, a saída de Belo Horizonte. Até o nosso destino final, uma conexão em Recife. Tripulação preparada para o pouso. Chegamos na capital do estado de Pernambuco por volta das 12h30 da manhã. E por ali permanecemos algumas horinhas até o próximo embarque. A
Às 19h35, chegávamos em Juazeiro do Norte. Nós acabamos de chegar aqui na terra do Padre Cícero, em Juazeiro do Norte. Agora são 7h30 da noite. O tempo é bom. A temperatura aqui está na casa dos 32 graus. E o que que acontece? Quando a gente chega, desembarca aqui no aeroporto, sempre tem alguém do núcleo que vem nos encontrar. E hoje não foi diferente. Aqui a gente tem a Ana Maria. Tudo bom, Carla? Seja bem-vinda. Ah, obrigada. E também o Eldo. O Eldo é o diretor de esportes e eventos do núcleo, não é mesmo? Bem-vinda, Carla, viu? Mais uma vez a nossa região do Cariri. Estamos na expectativa de mais um evento da raça, que é a Cavalgada, que sairá da cidade de Jardim, passará pela Fazenda Campestre, que é a de nossa propriedade, e com destino à Fazenda Santos Dumont, que é do Clodoaldo, que é o presidente do núcleo. No dia seguinte, partimos às 7h30 da manhã com destino a Jardim, região metropolitana do Cariri. Com as informações em mãos, hora de encontrar nossos personagens e as cenas perfeitas. Chegar com um roteiro pré-estabelecido é importante, mas sempre com a possibilidade de mudança. Adequar o planejamento da reportagem de acordo com a vivência do fato, este é um dos principais desafios. Matéria é coisa de momento e percepção, cada um tem a sua. E câmera na mão de participante. Complementa as matérias. Como é seu nome? Júlia. Você gosta de cavalo, Júlia? Hein? Sim? Muito? Qual é a raça do cavalo? Manga larga. Manga larga machador. E para ter um bate-papo diferente, o que fazer? Pois é, gente. E para a gente conseguir algumas imagens, às vezes a gente vai para lugares inusitados, né? O que acontece? Olha onde a gente está. Carroceria, mas vale a pena. Ela vai devagarzinho, então não corre perigo nenhum. Olha só que imagem bacana a gente pega daqui de cima. Aí eles aqui. E aí, pessoal, como é que foi a cavalgada? Conta pra mim. Boa demais! Cavalgada ótima! Gol! Você é manga larga, marcador! E assim nós chegamos ao nosso destino final. Olha, os cavalos agora vão ser desarriados, né, pessoal? E aí, já deu fome? Põe de fome, né? São o quê? 2 horas agora? Agora comer um pouquinho, né, cara, e continuar. A recepção, como é que é? Como é que nós somos recebidos, geral? Ah, eu fiquei impressionado. Não conhecia, né, aqui o Juazeiro e parece muito com a nossa terrinha lá, Minas. O pessoal é muito bacana, a gente curte mais. São muitas viagens por ano. Os eventos não param. História, a gente vai ter que andar um pouquinho. O pessoal já tá ali em cima. A gente vai andar, porque a nossa história vai começar ali, ó. Lá ao fundo nós temos a Chapada do Araripe. O carro ficou ali e agora a gente vai subir um pouquinho. A gente tá quase chegando. E aí, pra gente fazer ao Geraldo alguns carrapichos, normal, faz parte. E a passagem?
imagem, momento em que o repórter aparece falando no vídeo. O que dizer dela? Às vezes você acerta de primeira, outras não. Nessa hora, o cinegrafista precisa ter braço forte. Essa matéria do Ara Santos Dumont vai ficar para outro dia. Finalizamos por aqui nossas gravações no Cariri. É hora de voltar para casa. Noite de domingo, a gente está saindo aqui do hotel e indo para o aeroporto. Quem vai nos levar é o presidente do Núcleo Clodoal. Vamos juntos aqui, agradecendo aqui a participação do MMTV, com a Carlinho e o Geraldo aqui na nossa região, fizeram matérias belíssimas. Tenho certeza que vai ser um excelente programa. E logo chegamos ao aeroporto. E seguimos para o check-in. Meia-noite, nós já despachamos as nossas bagagens. Nós fomos um dos primeiros aqui no aeroporto de Juazeiro do Norte. Nosso embarque começa 1h50 da manhã. Nós vamos fazer uma paradinha em Campinas e vamos seguir para Belo Horizonte. A nossa estimativa de chegada lá é às 7 horas da manhã. O Geraldinho está dando uma conferida na nossa GoPro, a gente gravou boa parte da nossa cobertura nela e tá conferindo o áudio, tô me garantindo aqui no meu celular. Ai, sabe quando você sente um alívio? E aí o seu cinegrafista encontra o áudio da GoPro e seu trabalho tá todo salvo. A cara de felicidade. Ai, obrigada. Aliviados, nos resta esperar. Tempo tínhamos de sobra. Nesse meio tempo, conhecemos a família Bueno. Mas a gente trabalha gravando cavalo. TV, ela é repórter, eu sou câmera. Sério, cara? Viagem Brasil todo. Cavalo? Cavalo, manga larga, machado. E dessa vez, nosso voo foi adiantado. 1h47 da manhã, hora de embarcar. E aqui estamos. O voo já tinha começado o embarque, mas nós não somos os últimos. Ainda faltam alguns passageiros, mas a previsão é de que a gente sai um pouquinho mais cedo. Beleza. A viagem até Campinas durou cerca de 2 horas. Às 6h05, novo embarque. Dessa vez, apenas 1 hora até Confins. Essa foi a nossa última descida. Nossa chegada foi às 7h42 da manhã. Essa é a nossa rotina. Nos finais de semana, na cobertura dos eventos do Manga Larga Machador. Até! E tudo isso só é possível porque temos uma equipe focada e dedicada em fazer sempre a melhor cobertura jornalística da raça, pra você! Agora, vocês estão lembrando que eu fiquei de mostrar os nossos repórteres cinematográficos, né? Vem cá, ó. Um vai mostrar o outro. Vamos combinar assim? Esse aí que vocês estão vendo é o Geraldo Moreira. E esse aí que você está vendo agora é o Douglas Leônidas. Esse pessoal também, gente, tá no batente, tá na estrada e tá fazendo esse programa bonito acontecer para você. E não sai daí, porque daqui a pouquinho tem muito mais para você. MMTV 10 anos. Estou
Estamos de volta aqui com o nosso especial de 10 anos de MMTV e é claro que a gente não podia deixar de bater um papo com o nosso presidente Daniel Borja, que além de ser um dos maiores apoiadores, é também telespectador assíduo todos os domingos. Você tá lá, né? Em pé de carteirinha na frente da TV, Daniel? Olha, eu adoro o nosso MMTV, né? É um programa que a gente faz com tanto carinho, com tanta dedicação. E olha, são 10 anos, hein? Que coisa boa. Como passa rápido, né? E ó, eu sou realmente o que mais defendo aqui o MMTV, porque eu acho que é um canal de comunicação importantíssimo para que a gente possa ir nos eventos, ir nas exposições, nos leilões, copas de marcha e mostrar o que acontece com o nosso cavalo no dia a dia. E a gente tem uma responsabilidade muito grande, né, Daniel? Porque nós somos o canal oficial da raça. Então, essa responsabilidade de levar informação, todo o conhecimento para os nossos associados, criadores, tratadores e futuros associados também, né? De suma importância. A gente, quando vai numa exposição, numa Copa de Marcha, a gente vê a alegria das pessoas em ter a oportunidade de dar uma entrevista, de falar do nosso cavalo. E no domingo, no Canal Rural, um grande parceiro nosso, a gente tem a oportunidade de estar divulgando o nosso cavalo pelo Brasil afora através do canal oficial, que é o nosso MMTV. E ao longo dessa caminhada também, a gente deu uma repaginada, né? A gente saiu do estúdio, a gente agora foi a campo, a gente faz agora todo esse programa para deixar ele muito mais bonito para você, né? Essas cenas externas, isso também trouxe um olhar diferente para quem está do outro lado, né? A nossa gestão é uma gestão que realmente veio para modernizar a nossa raça. A gente modernizou nas exposições nacionais, no CBM, também no MMTV. Você vê, hoje dentro da Nacional a gente faz um estúdio do MMTV. Estúdio é para quê? É para a gente ter a oportunidade de divulgar o nosso Manga Larga Machador, divulgar o nosso cavalo. A nossa plataforma hoje de entretenimento, de mostrar o nosso cavalo, é muito bem feita, muito bem elaborada. Eu não posso deixar também de agradecer aqui a todos os colaboradores do MMTV, na pessoa da Manu, do Felipe, de todas as pessoas que trabalham para o bem da nossa raça. E a você também, é que sempre está junto com a gente, fazendo o nosso programa, com a sua simpatia, com a sua beleza. Isso também é fruto de muita alegria para a gente, como associado e como diretoria. Ter a oportunidade de ver o nosso MMTV crescendo juntamente com o nosso Manga Larga Machador. É como você mesmo diz, né? A família. A gente vive a família do Manga Larga Machador. Agora, a gente, falando em família e falando em parceiros, a gente não pode agora também de deixar de ouvir o nosso parceiro lá do Canal Rural, o Júlio. Vamos ver o que ele falou? Vamos lá. Vamos lá. É uma honra muito grande falar hoje sobre os 10 anos do MMTV. Esse programa é um dos campeões de audiência e de engajamento aqui na grade de programação do Canal Rural. Isso tem um significado, tem um motivo de ser assim. Quando o MMTV surgiu há 10 anos atrás, o compromisso dele foi rodar o Brasil, mostrar os personagens e contar as grandes histórias envolvidas na raça Manga Larga Marchador. E isso vem sendo feito com maestria desde aquela época. O programa traz histórias, traz os personagens, o programa mostra as competições e tudo o que está acontecendo nos principais núcleos da raça Manga Larga Marchador pelo Brasil. Tudo isso com intenso compromisso, pois todo domingo, às 7 horas da noite, sem nenhuma interrupção, o programa ao longo desses anos todos mostrou a raça para o Brasil, uniu os criadores do marchador e também divulgou a raça para outros segmentos do mercado, mostrou o agronegócio para o Brasil com muita qualidade e com muito compromisso. É um orgulho para nós do Canal Rural termos vocês como os parceiros e ter esse programa em horário nobre nas noites de domingo. Parabéns, MMTV, parabéns à diretoria da Associação Brasileira dos Criadores de Cavalo Manga Larga Marchador, parabéns a toda essa equipe que se dedica todos os dias, todas as semanas, a produzir esse belo programa. Parabéns e que venham muitos outros anos pela frente. É muito legal ver essa parceria, né, Daniel? A gente está aí, a gente continua junto, se Deus quiser, juntando aí as marcas para fortalecimento da nossa raça, né? Olha, Fernanda, eu não posso também deixar de fazer um agradecimento muito especial ao Júlio, a toda a equipe do Canal Rural, né? São parceiros sempre com a gente, sempre com a raça, na Nacional, em todos os eventos que a gente faz, o Canal Rural é um parceiro presente. Então, a gente tem certeza que o Manga Larga Machador cresce e muito disso é devido à parceria e à grande forma do Canal Rural em divulgar o nosso cavalo pelo Brasil afora. É, realmente não tinha lugar melhor para estarmos, né? E que continuemos juntos, né? Isso aí, olha, felicidade, alegria e parabéns aí pro nosso grande MMTV. E a gente vai seguindo então aqui pelo nosso rodopio, pela BCCMM. Ah, gente, vem cá.
Aqui é a sala do esporte. Vamos ver o que está acontecendo aqui. Olha quem eu acho. Elisene e Isabela Andrade junto. Ou seja, aqui, você não sabe, mas acontece tudo que rola na rede social. O que você faz aqui, Elisene? Conta pra gente. Bom, eu agora, né, no início desse ano hípico, vou pegar as informações dos agendamentos das nossas provas, Caminhos Manchador e as etapas de prova esportiva, passar para a Belinha, para a gente jogar no Instagram, jogar nas redes sociais, divulgar muito a nossa raça. É, gente, a gente tem essa preocupação, né? Já que o mundo está totalmente tecnológico, a gente preocupa em levar para você todo o conteúdo do MMTV, onde você estiver. Seja através do celular, da tela do computador, da TV, né, Bela? Com certeza. Além das postagens de esporte, como a Elisene falou, a gente faz também publicações do MMTV nas redes. E aproveitando essa data especial dos 10 anos, a gente preparou uma matéria especial mostrando como o programa cresceu para o público nessas mídias digitais. Então, vamos agora assistir a reportagem da Bela, né? Vamos lá, gente. Roda aí. O MMTV cresce cada vez mais nas redes sociais. Nossos internautas nos acompanham no YouTube, Instagram, Facebook e na lista de transmissão do WhatsApp. A nossa principal interação é no YouTube. São mais de 80 mil usuários nos acompanhando. Eles tiram dúvidas, comentam, mandam sugestões de pauta, que muitas vezes viram matéria no MMTV. Vamos conferir agora como foi o desempenho do nosso programa nos últimos anos nas redes sociais. Só neste ano, 24 mil novos inscritos começaram a acompanhar o nosso programa no canal do YouTube. Nos últimos 3 anos, ganhamos 77 mil inscritos. Foram mais de 15 milhões de visualizações no Brasil e no exterior desde 2014. O vídeo mais popular do canal mostra como foi a trajetória de Jequitibá Real, o campeão nacional da raça, em 2017. Teve mais de 2 milhões de acessos. Por falar em campeões nacionais, Cristiana Gutierrez fez menção a uma das hashtags usadas pela BCCMM Oficial, que é o nosso perfil no Instagram. Aquele hashtag Aqui Tem Paixão explica o nosso sucesso. É isso que nos move através das dificuldades, dos anos, é isso que nos faz abrir mão de tantas coisas e escolher tantas outras que nos levam necessariamente ao sucesso. A hashtag Aqui Tem Paixão foi usada 32 mil vezes no Instagram e a hashtag MMTV está em mais de 10 mil publicações. Um dos seguidores mais assíduos do MMTV nos contou sobre suas reportagens favoritas. As reportagens que eu mais gosto são as dos criatórios, né? As que falam das fazendas, que o criador abre um pouco. Até uma do Cristiano Gutierrez agora muito legal, teve uma do Dalton muito legal. Eu acho que essas matérias que é do criador pro criador ou pro apaixonado do cavalo são as melhores. Eu acho que muito legal também é a história, igual vocês contaram do cara que tem um cavalo, né, do João Leite, de Montes Claros, que é super legal da família. Eu acho legal contar, por exemplo, histórias assim, dos principais cavalos, né, dos principais produtores, um animal de destaque, como é que é a história que ele teve. Assim, as pessoas querem saber um pouco da história mesmo da raça, de como aconteceu, um pouco é bastidor, o que acontece nas fazendas para chegar até aquilo ali, né? Eu acho que o programa está mais fácil, está mais leve, está mais dinâmico, né? Está trazendo mais informações, né? A agenda está mais rápida, tem informação do ranking, tem informação além de ser só exposição e evento, né? Eu acho que o programa está só melhorando, sim. Nosso Instagram possui atualmente 122 mil seguidores. Nesta rede social, fizemos uma enquete e descobrimos que 66% dos votantes assiste o programa pelo YouTube. O público que nos acompanha por essa plataforma é bem variado. É um público diferente.
Mas no final, até as minhas clientes acabam conhecendo o Mangalarga Machador, de tanto que eu falo, sempre vendo nas minhas redes sociais. Agora eu acompanho pelo YouTube, porque quando não dá tempo de ver em casa, né? Aí eu pego as reportagens pelo YouTube e assisto. Todas as reportagens são boas, né? Mas a melhor, assim, para mim é a Marcação Cerrada, que mostra o trabalho feito de todos os criadores para poder chegar nas competições, de todos os bastidores, para poder chegar lá e apresentar, né, ter um bom trabalho. A gente vê o esforço das pessoas através desse quadro. O MMTV acho que abre portas, né, e abre a visão das pessoas para o Mangalarga Machador, para todas as áreas, não só pelas provas, né, mas também para criar o Mangalarga Machador. A forma de eu assistir é pelo YouTube realmente por isso, porque quando eu chego em algum evento de exposição, eu faço questão de estar assistindo, estar acompanhando, que é importante não só a gente se informar tecnicamente, mas a gente também se informar socialmente do que está sendo passado e feito na raça. O Mangalarga Machador TV, ela consegue unir isso tudo, informar tecnicamente, informar socialmente, informar às vezes o que está acontecendo no Nordeste ou no Norte do país ou no Sul do país. Então isso é muito importante, a gente está podendo acompanhar isso também. Nosso conteúdo é amplamente difundido por páginas sobre o Mangalarga Machador nas redes sociais. É o caso de Nerimar, que administra a página Pura Marcha. Na verdade, desde a criação do Instagram Pura Marcha, eu sempre busquei trazer conteúdo que agregasse ao meu seguidor. Buscar também novas pessoas para poder nos acompanhar e levar a nossa raça em diversos locais. E o MMTV traz matérias hoje que trazem essa credibilidade, que resume muito bem o dia a dia do nosso cavalo, dos apresentadores, dos criadores. Eu sempre insisti nas matérias do MMTV, que são matérias que a gente chama de cinematográfica, mas com muito conteúdo. Aqui na associação, tem gente que aproveita o horário do almoço para assistir nossas reportagens pela web. Ah, eu gosto bastante das reportagens da Nacional, que a gente fica por dentro do que acontece no evento, né? A gente fica muito aqui dentro da associação e não consegue acompanhar tudo. Ah, eu gosto de ficar por dentro das coisas que estão acontecendo na raça, né? Então, todo o tempo vocês estão atualizando e é muito bacana. O MMTV busca cada vez mais levar informação com qualidade para você que nos acompanha. Isso, aproveite para seguir e acompanhar tudo que a gente posta e fala sobre a melhor raça de cavalos da América Latina. E no próximo bloco, não saia daí, porque vai ter bola aqui no MMTV. Estamos de volta no último bloco do programa especial de 10 anos do MMTV. E a gente sabe que muitas histórias foram contadas e compartilhadas por aqui. Então, vamos ver as que mais marcaram. Há 10 anos entrávamos na televisão da sua casa com um só propósito: transformar todos os fatos oficiais sobre o Mangalarga Machador em notícia. Que do alto a gente consegue... Paraíso, sonho de todo criador. Família. Comportamento de famílias. Mas é claro, o núcleo do Centro-Leste, Ciane, do Aras, Belo Horizonte. Começamos com as coberturas das exposições e copas de marcha oficiais. Com o tempo, mudamos o jeito de narrar os campeonatos. Chegamos a gravar o que os árbitros conversavam para levar até você os bastidores da classificação dos animais. Três no máximo. Acho que os dois cavalos mais completos são os dois primeiros lá. Ela tá mais coordenada, Lazan, velho. Tá com a mão mais baixa. Nos leilões chancelados, transmitimos negociações históricas da raça. Sendo leiloado nos braços do povo. É aqui embaixo. Tá dando show. É Vettel do Yuri, minha gente. E aí? Habilidade Muralha de Pedra. Trabalhamos com a informação para prestar serviços aos associados da ABCCMM. No anúncio, o criador tem direito a 4 fotos e um vídeo vinculado ao YouTube. Agora vamos mostrar o que é necessário para anunciar o seu animal. A raça ia crescendo o mundo afora e nossa cobertura também aumentava. Noticiamos nosso cavalo na América do Sul. Sorprendido porque é a primeira vez que lo veo.
e me gustou muito. Na Europa, a Equitana é the world biggest horse fair. So many people come and they see the horses for the third time, the Mangalaga Marchador. E até em Las Vegas, nos Estados Unidos. Please welcome to the arena the Mangalaga Marchadors. I think they're very beautiful horses, and like my husband said, they're so smooth. It looks like they would be very comfortable to ride, and make a very nice horse to have for an all-around to be able to do whatever you want to use them for pleasure or for work. Or... Com o passar dos anos, a audiência se multiplicou. É realmente uma expectativa muito grande aguardar o MMTV. É o programa de domingo às 19. Todo domingo e toda terça eu assisto. Até de quando, até um probleminha lá em casa. Porque minha esposa quer ficar às vezes comigo, mas eu tô aqui na televisão, ela, você só pensa em cavalo. A responsabilidade ficou ainda maior. Com isso, a necessidade de deixar o MMTV ainda mais atrativo. Por isso, criamos o quadro Criador de Raça, contando a história de homens, mulheres e plantéis que marcaram história. E aí, gostou do passeio? Como é que foi? É bom demais, nossa, mano. Isso aqui é um rejuvenescimento que a gente tem montado num cavalo desse. Essa vida é muito boa, em contato com o campo, os animais, né? É muito bom. A gente só tem que ficar satisfeito com isso, né? Agradecer a Deus de ter permitido que a gente chegasse até aí. Hoje o pessoal costuma chamar de liga e desliga, né? Você segura na rédea, o cavalo liga. É. Você soltou a rédea, ele desliga. Então isso é muito confortável pra gente que tá aqui em cima. A gente pode bater papo, conversar. Fizemos o Marcação Cerrada, quadro que narra o desempenho dos nossos tratadores, treinadores e apresentadores nos concursos de marcha. Se você topa ser o Marcação Cerrada do MMTV de hoje? Ué, podemos ser sim, é um prazer. Então nós vamos te acompanhar, beleza? Tudo bem então, fico aguardando, um abraço. Olha só a colocação dele na categoria Égua Jovem de Batida. Exibimos as dúvidas de expositores e profissionais da raça. Sou André, estudante da Universidade Federal Rural de Pernambuco, zootecnia do terceiro período. E eu gostaria de saber como os árbitros conseguem julgar tão rápido os cavalos da raça Mangalaga. Fomos atrás das respostas. A formação de um árbitro, ela é muito demorada. Quando a pergunta vinha da web, fizemos o mesmo esforço para deixar tudo esclarecido para o internauta. O seguidor Marcos Paulo quer saber como tirar a travagem de um animal. Ele pergunta se deve procurar por um especialista. E quem responde é o Lucas Augusto. Respondendo a sua pergunta, travagem, né? O que a gente recomenda fazer? Cortar, né, cauterizar ou então chamar o profissional da área odontológica, né? Desafiamos o conhecimento de nossos telespectadores com enquetes sobre a raça. Há 38 anos, em 1982, acontecia a primeira nacional da raça. Na ocasião, uma fêmea inaugurou o pódio, sendo a primeira campeã da nossa maior exposição. Você sabe que animal é este? Aprimoramos a cobertura da nossa Copa do Mundo. Passamos a cobrir todos os campeonatos da Exposição Nacional no Parque da Gameleira. E os trabalhos continuam. Dessa vez, a avaliação das éguas jovens de batida. Produzimos séries de reportagens especiais, a dos grandes campeões nacionais. A de criadores com dificuldades em manter seus plantéis por conta da crise hídrica que se alastrou pelo Brasil em 2015. Mais água, água para plantio, irrigação, essas coisas, esquece. Não tem. Nunca foi igual agora. Sempre foi melhor. Dos piores, esse momento agora é o pior. Fomos atrás de exemplos de sucesso no manejo. Já pensando assim, um pouco para frente, né? A gente sempre vendo todos os anos que vão passando problemas de água, de água, de água. Aí eu resolvi fazer aqui, algum tempo atrás, esses quatro tanques de água, que é para armazenar. Tem mais três aqui? Tem mais três. Ajudamos na divulgação das políticas de fomento da ABCCMM, como, por exemplo, os cursos para novos criadores. Para lá onde você está,
Isso foi o ponto desclassificatório. Entendi. Cara, a gente jogou ela por um. Beleza. Também o Avante Marchador, projeto de expansão do nosso cavalo nas regiões norte e centro-oeste do Brasil. Desde 94 que eu tinha o leilão de manga larga marchador aqui, então a gente está restabelecendo, resgatando e voltando da melhor forma possível, e tem tudo e já está sendo um sucesso. Testemunhamos os principais acontecimentos da ABCCMM. Chama o marchador para todos, 1.574 votos. Chama para dois marchadores, 2.070. Após o discurso, os representantes das duas chapas, sob aplausos, se cumprimentaram. Vimos e transmitimos pelas lentes das nossas câmeras a raça fazendo história. Declaro que essa é uma tentativa oficial para a maior cavalgada de uma mesma raça. Preparados para o recorde? 3, 2, 1, já! Em 10 anos fomos movidos pelo fato, pela notícia, sempre em compromisso com a ABCCMM e o Manga Larga Marchador. O desejo de levar até a sua casa o que de melhor existe no nosso cavalo é a nossa paixão. E é exatamente isso o que pretendemos fazer pelos próximos 10 anos. Roteiro pronto, Manu. Obrigada, Felipe. Vamos lá então, tudo pronto? Tudo ok? Ok. Gravando. Olá, seja bem-vindo a mais um MMTV. Isso, gente, são 10 anos de MMTV no ar e você é o nosso principal motivo de chegarmos até aqui. Por isso, continue sempre com a gente. E nada melhor que terminar o programa final, estamos falando de uma celebração, comemorando aqui junto com essa turma da ABCCMM, que faz isso tudo acontecer junto com a gente. Então, aniversário, a gente termina como? Cantando parabéns, né não, gente? Vamos lá? Parabéns!